Aparentemente um casal normal. Os vizinhos temem em falar sobre o assunto, mas foi exatamente em um dos quartos deste imóvel que Jean teria executado Débora, a sua companheira. Depois de cometer o crime, ele ateou fogo no imóvel, na tentativa de dificultar os trabalhos da polícia. O caso foi investigado pelo setor de homicídios de São José dos Campos e nesta semana saiu a condenação. O homem foi condenado pelo crime de homicídio e também por dificultar as investigações. 20 anos e 3 meses de reclusão. Estamos diante de um caso de um feminicídio. Como foi importante nós escolhermos provas testemunhais e essas testemunhas se prontificarem a depor na delegacia. E através desses depoimentos conseguimos verificar como que era a rotina desse casal. Era um relacionamento totalmente abusivo que acabou culminando com essa morte dessa mulher. Tanto é, essa foi a tese de defesa do réu. Seria uma legítima defesa. Posteriormente, após nós apresentar todas as provas contra ele, ele foi denunciado pelo titular da ação penal, pelo Ministério Público, e acabou sendo sentenciado a 20 anos e 3 meses de prisão. Não, sem dúvida. São José desenvolve um bom trabalho nessa parte de prevenção no caso de violência doméstica, com a Delegacia de Defesa da Mulher, com o trabalho do Ministério Público, também da Prefeitura, Patrulha Maria da Penha. Como nós vimos nesse caso, né? Era um relacionamento já abusivo, que já vinha há algum tempo já, e quem sabe, né? Se ela tivesse procurado os meios legais, essa ajuda, poderia evitar. E a gente fala, para as mulheres procurarem a Delegacia da Defesa da Mulher, denunciar e que a gente possa evitar outros crimes como esse.